dominado pelo Guilherme, colocou no fundo pra pintar o cruzamento lá pra dentro da grande área, quem sobe... Tipo, o goleiro dos caras virar um Neuer é um fato também que é complicado? Sim, é complicado pra caralho. Não tava no script. Como eu falei, é ruim contra ruim. Não dá pra imaginar que o cara vai incorporar o Buffon, pô.